Minhas amigas, meus amigos de Santa Maria, já está passando da hora de Tony Zé Lagdone ter a sua chance, a sua oportunidade. Lutador, homem que acredita na política como meio de transformação, homem que conhece a realidade de Santa Maria da Vitória, que eu conheço tão bem. Cheguei aí num momento que não tinha estrada, não tinha nada, acompanhando meu pai, inesquecível, essa figura que sempre está muito presente comigo, o velho Afrides Vieira Lima. Eu me sinto muita vontade para pedir o apoio e o voto para Tony Zé Lagdone. E lhes afirmar que Tony aí na prefeitura, eu aqui como ministro, a gente vai poder fazer muito por essa terra. Eu tenho vontade de servir a Santa Maria da Vitória, eu tenho vontade de trabalhar por essa região, e o que eu preciso é de um parceiro. E dei Tony, prefeito, e o resto, você vai ver que eu vou saber fazer. Conto com vocês, vamos eleger Tony Zé de Aguidônio, prefeito de Santa Maria da Vitória. E para isso eu peço seu apoio e o seu voto.